Opa, quem entrou aí? Desculpa, quem entrou? Não entendi. Douglas, eu estou aqui. É que tá cortando aqui, meu. Fala de novo. Quem é que tá aí? Quem é você? Douglas, você não é o Douglas. Eu estou aqui. Tô aqui. Estou aqui com o irmãozão Gabriel, Miguel, Samuel. Tinha uns casal aqui. Tinha aqui. Agora tem um monte de mato aqui. Tem um monte de mato aqui. Eu tô aí. Eu tô aí. Eu tô aí. Meu amigo, Deus é bom. Estamos juntos. Na seleção brasileira, jogando Neymar e o Kaká, Cristiano Ronaldo, Messi. O Cristiano Ronaldo é o melhor jogador do mundo, rapaz. É. Mas é feio, fi. Não, mas é feio, fi. Não, mas é feio, fi. Oh, mas aí. Eu sou o Douglas, você não é o Douglas. Eu sou o Douglas, você não é o Douglas. Tá, segura aí porque tem alguém aqui já arrebentando forte e atirando ali. Vamos fazer aqui na spot. Alguém vindo pra gente. É o Skev. Vai subir aqui em cima desse silos aqui. Tá. Ó, se nós ficar aqui, a gente consegue pegar os caras que vêm das 5, 5,5 ali. Tranquilo. Daqui? É, Tem que tomar cuidado com esse eu peguei o spot. corredor, mano. É, aqui é o corredor que você tem que pegar aí. Alguém correndo. Vou olhar o corredor de vida. Quero, peguei. Tomei do cara, acertei, não tomei, hein? Fudeu o braço, base, né? Pega nenhum, tá? Tomou, colega? Vem pra gente. Eu acho que ele tomou um headshot, mano. Mesmo com Tava pen onde ele? kill na ponte. Mesmo com pen kill, o cara ainda treme? Manca? Treme, é. Ah, sim. Tem que upar, né? Ah, só legal isso. Ficou legal então. Tem alguém no passe tático, vem pra gente. Vamos! Mais um. Remunerado também. Ah, cara, eu tô sem colete, mano. Cadê o Caralho, escravo que você matou? dentro do corredor de vida. Pede capacete também já, hein? Dá pra pegar só uma coisa dele, você pega essa aqui. Ah, veio aqui, tem, já pega aí já, não deixa nada ali não. Certeza? Eu digo, é, digo que tô cheio lá, cara, pode pegar. Nada de bom. Vem carregando, hein? Correu? Pra você. O cara correu, puto pra dentro, hein, mano. Acertei tiro nele. Cuidado. Tá vendo a ponte? Tá limpo. Cagaça. Tá na 5,6, correu. Okay.
Tá, eu vou. Ponte, vou pegar a ponte, tá? Ok, viu tudo aqui? Não tem mais nada? Peguei, só não olhei os outros. Peguei dois ali, três. Cara. Quer ficar por aí pra mim tentar subir e a gente. Tá correndo, hein, mano? É, escutei valor de metal, de madeira. Scap, confirmando. Tá aqui em cima, ó, tá aqui em cima. Pegou? Tá aqui em cima, tá aqui em cima, na ponta, segura aí. Aí que eu tomei, hein? Você fecha a porta? Oi. Onde você tá? Eu precisava me iniciar, hein? Tô aí nem. Correndo. Sou eu, sou. Cuidado, o cara caiu aí. Segura, hein? Quantos carregadores vocês estão trazendo pra raid? Eu trago 4. Tem mais, tem um cara aqui do meu lado. Хуйло! Вот хуйло! Конец тебе! Vou subir. Ele tá no banheiro? Fecha a porta. Fecha a porta da esquerda aí, por favor. Cadê você? Toquei em cima da esquerda. Tá vendo metal? Segurei, tá? Tá na porta. Tem que fechar a porta, né? Sim. Você que tá andando no passo tático? Corredor? Eu tô na ponte, mas tô no tático, mas tem um no chão tático. Deve tá no L. Entendi. Chegando 5 meio, se consigo ver. Tá, tô no corredor, viu? Metal? Tô vendo. Tem dois. É você? Foi, peguei aqui o. É. Você já ajuda? Não, que boa. Onde é você, né? Sim. One. Só pra remunerar, quer dar uma cover aqui, vem? Boa, tô abrindo. Ok, tem mais um scav aqui. Aqui onde? Não, não, municiar, municiar. Eu vou? Ah, tá de balaclava, tá lá. Tem mais um. Municiar, não se preocupa não. Ele. Eu play, mano. Tá no escritório. Tá subindo aqui, ó. Caraca, um tiro já zerou o braço, esquece. Na porta, hein? Oito meio tem também. Só precisamos iniciar, hein? Olha lá, tem mais um peito, mais pra gente. Caralho, não fiz seguro. Porra, desse negócio, mano. Ah, esse aqui é o que veio, não. Tá vindo pra gente, não tá no escritório? Não. Corredor? Corredor. Pega aí, pega. Quem tá subindo metal? Pega aí. Tá vindo aí. Tá não, tranquilo, já voltando. Iniciando, hein? Ok.
perto. Lá longe deixa ele. Bora, vrubai, Vapil. Tá vindo pra gente, tá vindo pra gente. Corredor. Fechando o porta. Caralho, tem que trazer mais carregadores, velho. Tá vendo aí? Tá vendo de novo. Quer play, hein? Acho que eu peguei. Ele tá luteando. Tô fudido, pegou. Tá arrebentado. Municiando, hein? Ok. Eles têm que tirar essa parada dele, ia municiar e conseguir se recuperar ao mesmo tempo. Eita! E atenção, Dei! Lucky! Tá me segurando? Fala isso, Lucas! Porra, não tava fazendo parte da gente aqui, cara? Você tá de brincadeira? Cara, tô nas minhas últimas 60 munições, hein? Tô re... O cara tá indo mais lento do que. Deixa eu remunerar também. Consigo, consigo. Deixa eu só recarregar esse aqui. Colocar ele, pode renunciar. Tá, se você quer play, eu vim pra mais. Tá, aqui é meu. Caralho, morri, mano. Matou? Sim, não sei de onde. É, Timurta, né? Matei um bia. Ele correu, assim que você foi atrás? Ele não, eu sei que é mim. Matou onde? A ponte, no canto lá. Peguei, cuzão. Acho que eu tenho munição ainda ali no meu pote. Mano, tô sem munição. Meu pote tem ali, deve ter umas 30 ali, né? Não, a questão não é essa. Heavy player. Essa foi boa. Ai, caraca. Demora muito chegar. Meu Deus. Valita, primo! Ele me matou em cima. Pode pegar pra você o fone e o capacete, o vigilante.
Ну и чё тут? Упырь! Блядь, не упырь, блядь, гнида, блядь! Tá me ouvindo, Mirante? Eu tô te escutando, só um segundo. Lapidou! Mentira, velho. Acertei tiro nele, morri. Deveria ter saído, mano. É, o que tá valendo é atenção. Mas foi top, foi top. Foi. Cara, eles não param de vir, né, cara? O problema é que quando entra esses scavs, se o scav player, se ele souber comandar os scavs, ele rebenta. Mas nós é feio, fi. Não, você é feio, fi. Não, você é feio, fi.